Acabou bem na hora que eu cheguei toda empolgada pra dançar. Ai, meu Deus. Nossa, eu tô com uns espirros aqui. Oh, o que que se disse, Kevin? Eu tô com uns espirros aqui. Nossa, tô... Espirando... Não, caralho, errei. Eu tô espirrando. Igual uma cabrita. Uma cabritinha. Ai, eu tô de pijama, porque hoje é feriado. Eu tô... Nossa, eu tô entupida. Tô... O que que eu tô mesmo? Ai, eu tô... Não sei o que eu tô. Ah, tô sozinha em casa. Vamos aqui, vamos lá na sacada. Vamos lá. Oh, meu Deus, o vizinho tá olhando. Ai, que vergonha. Volta na sacada. Então, ai. Nossa, vidro duro. Duro, ai, nada a ver. Hein, vou fazer minha unha agora. Vocês não perguntaram, né? Ninguém quer saber. Meu cabelo tá batido no meio porque... Não sei porquê. O que mais tem pra falar? Tem pra falar que eu tô sem maquiagem? Que tragédia, não é mesmo, família? E aí, vamos ver o que tem dentro da geladeira. Ai, que gostoso. Vamos ver o que tem de bom pra aproveitar. Que é isso? Molho tari. Quem que é aí? Molho tari. Nossa, que rima boa. Que é. Oh, a pobreza lá atrás. Oh, os panos. Que bonito, Kéfera. Que lindo. Não tem nada de legal na geladeira, porque quando a gente não tem o que fazer, a gente olha na geladeira pra ver se a vida tá mais interessante lá dentro, não é mesmo? O que, que temos aqui? Temos todo... Não tem nada também. Que bosta, tem nada. Ai, tava numa crise de espirro aqui. Aliás, meu espirro é bizarro. Quando tiver a oportunidade de espirrar novamente, eu tiver com a câmera por perto, eu vou filmar, porque, sério mesmo, é inacreditável o som que eu produzo quando eu espirro. Quem já me viu espirrar... Ah, eu não sei falar, foda-se, desisto. Mas vamos mostrar aqui, hoje é sábado, feriado, vou pintar a unha com essa cor de esmalte aqui, que é o vermelho, amanhã tenho peça. Ai, essa é a minha casa, que eu tô andando aqui, tô sozinha, não tem nada pra fazer, meus amigos são todos pau no cu, que não querem sair passear comigo, não querem me levar a dar uma voltinha pela cidade. Muito chateada, viu? Aqui tô num quarto escuro agora, entrei, que é o quarto dos meus cães, dei uma volta, olá, quarto dos cães. Aqui é o meu banheiro, oi, passei. Esse aqui é o meu quarto, tô revoltada com o meu computador, cocôzento, xixizento, que desligou sozinho. Não sei porque que ele desligou sozinho. Ai, deixa eu mostrar aqui bonitinho. Comprei um óculos de grau, que ainda tá copiando lá o negócio do grau. Aí vem com uma capinha, tem uma âncora na capinha, muito amor essa minha capinha de óculos. O que que é? Vamos ver o que mais tem pra mostrar. Tem nada pra mostrar, uma bosta tudo. Ai, tô cansada desse braço. 3 minutos de vídeo já, olá. Então, só queria dar uma mão ali na frente pra andar. Só queria fazer um tour por aqui. Um tour. Oh, iluminei. Ah, não dá mais pra ver nada. Nossa. Ai. Mais ranhenta, né? Ai, cara. Ai, botou a musiquinha da novela. Pronto, passou. Não tô mais. Eu tava assistindo essa novela, desisti. Agora estou assistindo a novela das 7. Tem um algodão aqui no chão. Então vamos fazer isso, né? Vamos pintar a unha, já que não tem nada mais legal pra fazer. Não tem mais nada legal pra fazer, né? Só vim dar um oi pra vocês, porque eu estou sumida do Kéfera Vlog. Irei árabe. Não lembro mais quem faz isso. O que, que tem de bom aqui? Tem essa biscoito aqui que eu não gosto. Tem canela aí. Canela é legal, hein? Canela é legal. Ah, preciso fazer o desafio da canela, né? Vocês me pediram. O que, que tem aqui? Temos suplemento. Kéfera bombada 2013. 12? Estamos em 2012. Mentira, não quero ficar bombada. Só quero perder no mínimo uns 20 quilos, assim. Quero emagrecer. Quero emagrecer. Não, é sério. Quero emagrecer, daí... Não sei porque eu tô falando isso, né? Ninguém perguntou nada. Ai, agora eu tô aqui, sem nada pra fazer. Pelo visto, os meus filhotes também estão entediados, não é mesmo, Dolly? Dê um olá pra câmera. Diga olá, querida. Olá! Olá, meu amorzinho. Oi, Tubisco. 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 A Dolly sumenta. Linda! Ai,
tô coçando o olho. Agora tô coçando o olho na mão da minha mãe. Ela adora fazer isso. Isso, me desequilibrou. Uma cadeirinha de 15 quilos contra uma de quase uma tonelada. Me chamei de cadela junto, né? Ai, cheiro de olho de Dolly? Desagradável. Mentira, adoro cheiro de cachorro. Não sei mais o que fazer. Meus pais saíram pra comer pizza. Eu não saí justamente porque eu não aguento mais comer tanto que daqui a pouco eu vou sair rolando por aí. O que mais tem pra mostrar? Tem pra mostrar que meu pai resolveu me dar isso aqui de presente, que é uma capinha de iPhone com Swarovski que tem um pavão em relevo. Vou usar, né, pai? Ó, tô usando aqui já, hein? Opa, adorei! Nossa, obrigada! Ai, adorei muito, nossa! Demais, viu? Tem outra, como se não bastasse uma, tem outra aqui com uma cabeça de tigre, que o tigre acende o olhinho. Ah, que bonito! Papai conhece meu gosto, viu? Olha aí, ó. Ele me deu mais umas capinhas com orelhinha, que tem pompom, mas não tá aqui o pompom, tá grudado na minha janela. Opa, rotei. Tem essa daqui, que eu achei bonitinha. Tem essa daqui da abelha, que eu achei bonitinha. Olha eu criança aqui, quando eu tinha 4 anos. Era linda, né? Cabelo bonito, cabelo bom, bem tratado, né? O que mais que tem aqui? Não tem nada, né? Não tem nada mais aqui. Tudo chato. Cansei. O que mais que tem? Não tem nada mesmo. Então é isso, né? Ó, a minha vozinha aqui no porta-retrato, que nem parece eu. O que mais? 6 minutos de vídeo, ninguém vai assistir essa porra, tudo bem? Vou fazer vídeo mais longo, que daí... Não sei, tô fazendo um vídeo. Isso aqui é planta. Viu? Bonita planta, linda, né? Isso aqui é o abajur. Oi, abajur. Isso aqui é a garrafa do tio nervoso. Aliás, eu tenho um bar aqui, olha só que da hora. Que eu não uso porque eu não bebo. Aí! O que tem aqui de bom? Tem umas cachaças, uns negócios. Tem um Jack Daniels, que eu não sei falar o nome, né? Tem um Jack Daniels. Tem Campari, tem uns licor, tem um negócio verde que eu não sei falar o nome. Tem a menina lá matando a outra na novela, ó. Pede desculpa! Pede, menina! Imagina, ó meu peixe aqui, ó. Já estou vendendo esse peixe, não aguento mais cuidar do bebê. Mexe aí, que bonitinho. Quem quiser, todo ano, sério mesmo. Cuidar de um peixe é muito chato, eles não fazem nada, cara. Só comem e cagam pra zoar essa porra desse aquário, que sou eu que limpo, cara. Sou eu que faço tudo nessa casa, esse peixe, eu que cuido, cara. Vamos colocar o óculos que tô cegueta agora. Esse aqui não é meu... Oi, tropecei na cadeira. Que bonito também, ó. Tamanho da pantufa da criança, né? Parece... Ó, que bonito que eu tô. Parece um... Sei lá, o meu cachorro é menor que minha pantufa. E quando eu falo isso, é verdade, eu vou provar, quer ver? Vem aqui, Tubisco. Ai, tadinho, peguei o chinelo, acho que eu matei ele, né? Vem aqui, Tubisco, rapidinho, não se esconda, não se reprima. Vem aqui, querido. Vem aqui, querido. Vem aqui, querido. Vem. Vem. Vem aqui. Vem aqui. Olha o tamanho do cachorro em relação à pantufa, galera. Aqui, ó. Olha. Pantufa ganha, tadinho. Ai, nervoso. Então é isso, viu, gente? Um beijo a todos. Fazer minha unha. Ficar no Tumblr, aliás, agora. Resolvi. Oh. Nossa, olha que bom. Tô dando pela casa cansada já. Agora eu resolvi refazer o meu Tumblr. Refazer não, mentira, eu já tinha, só que eu não usava. Então agora eu tô coçando a minha cara. Tô usando meu Tumblr. É kefra.tumblr.com. Bem simples, bem rápido e bem fácil, tá bom? Então, quem quiser me seguir lá no Tumblr, eu tô postando um monte, porque agora deu uma parada com os ensaios, então tá tudo muito chato, tô ficando muito em casa. O que é horrível, não gosto de ficar em casa, me deprimo, muito fácil. E hoje é sábado, tô no escuro, na cozinha, vagando, vamos ver, agora vamos pra área de serviço. Mentira, né? Vocês nem querem ver, eu, não, muita bagunça, não vou mais mostrar a área de serviço, desisti. Vamos mostrar. Tudo pra mostrar, tá? Só tô aqui gastando uns 10 minutos da minha vida porque eu tô sem companhia pro meu sábado à noite. Então, minha companhia são vocês! Então é isso, olha. Eu tenho um outro óculos de grau que é xadrezinho. Ele é bem bonitinho, mas ele quebrou, então foda-se. É. O que mais? Ó, tem esse óculos aqui que eu gosto muito. Daí tem um igual esse, só que marrom, que eu também adoro muito. Daí tem um desse aqui de grau.
mais doente por Wayfair, que é o nome do óculos. É Wayfair, eu chamo de Wayfair, mas eu acho... Ah, não sei mais nada. Isso aqui, que mais tem? Tem um outro óculos escuro que eu não gosto. Não, mentira, esse aqui eu gosto, sim, mas não é Wayfair. O que mais tem? Tem um aqui do Pelanza. É, eu já usei isso aqui, meu povo. Daí ele começou a usar, daí fudeu com tudo, né? Que cacete. Porra, Pelanza. Porra, estragou com o meu estilo, né? Menininho. E aí? Não tem nada pra mostrar. Ah, tem um livro bacana aqui, ó. Grotowski. Em busca de um teatro pobre. Ah! Muito legal esse livro, viu? Tem também o livro do Dias Gomes, que é Sucupira, Ame-a ou Deixe-a. Bem legalzinho, aquela que deu origem a qual coisa mesmo? Deixa eu ver aqui. Venturas e Desventuras de Zeca Diabo e Sua Gente da Terra... Não, na Terra de Odorico, o Bem-Amado. Isso que eu queria chegar. Não lembro direito a história. Que lindo, do meu diretor, Rogério Bosa. Maravilhoso, adoro. O que mais tem aqui? Não tem mais nada. Isso aqui era eu quando eu era pequenininha. Uma criancinha. Olha a cara de diabinha. Então tá bom, gente. É isso, tá bom? Valeu por ter assistido o vídeo, que com certeza, sei lá, deve ter restado 5 pessoas que assistiram esse vlog. Mas tudo bem, não é mesmo? Não é mesmo? Agora virei caolha. Tô afim. Virei piratinha. Não tem nada a ver virar pirata, não, parolha. Nossa, não sei mais o que eu tô falando. Beijo, tá bom, família? Por que eu tô chamando vocês de família, né? Que péssimo isso. A coceira na cara, cara. Ai, eu fiz aquele negócio, novidades aqui. Deixa eu acender a luz, ó. Ah, uau! Fiz aquela permanente de... Nossa, que cara de doente, Kéfera. Parabéns, você sem maquiagem é realmente um monstro. Que linda, viu? Só que não. Olha aqui, ó. Fiz aquele negócio lá no salão que eu... Nossa, tô toda... Nossa, como eu vou ficar assim, tá bom? Fiz aquele negócio lá no salão, que é o permanente de cílios, que eu nunca tinha feito na vida. Porque eu pensei, ah, não, meu cílio é pequeno. Sério mesmo, ele é pequeno. Vocês acham que não, mas ele é. É que eu uso muito rímel e muito Curvex. Daí eu pensei, ah, daí eu vou me livrar do Curvex, né? Daí olha que bosta que ficou. Tipo, ele curvou um pouquinho só. Cadê? Aí, ó. Curvou só um pouquinho meu cílio. Mas ele ficou, tipo, bem enroladinho de lado. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. De lado ele ficou bem enroladinho. Só que daí ele ficou tão enroladinho que daí... ficou pequenininho. Caguei com o meu cílio. Agora tem que esperar 2 meses pra ele crescer. Pra daí voltar ao normal. Nossa, cara, eu vou morrer de coceira na cara. Ai, unha preta. Adoro unha preta. Só que eu vou lixar ela, deixar ela mais curta agora e pintar de vermelho. 12 minutos de vídeo. Ninguém vai assistir isso, tá bom? É só pra quem mesmo gosta muito de mim. Ou seja, minha mãe vai assistir esse vídeo. Beijo, mãe. Te amo, viu, mãe? Te amo muito. Nossa, demais, assim. Então agora, deixa eu mostrar como é que eu fico com esse óculos. Ah, paciência, o Kéfera Vlog é vlog diário mesmo, quem quiser assistir, que assista. Tá bom? Porque tá demorando mesmo. Esse é o óculos que eu uso na Bianca, que é a minha personagem nerdzinha da peça Eu Quero Sexo. Tá em cartaz agora também, domingo 6 horas da tarde. 6 e meia, desculpa. 6 e meia da tarde, todos os domingos até o final de maio, começo de... Peraí, que mês que a gente tá? Maio? Não, peraí. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho. Até acho que junho vai ficar em cartaz. Todos os domingos, 6h30 da tarde, apareçam. Então tá bom, gente. Já falei então tá bom, gente, umas 30 vezes, né? Mas é isso aí. Eu dei rosa, mas isso aqui é muito legalzinho, olha. Curti você. Daí você bate, né? No pulso da pessoa, daí fica assim, olha. Ah, que bonito o sutiã ali aparecendo. Opa, detalhes, detalhezinhos, né? Ai, como eu queria ser homem. Gente, cá entre nós, queria muito ser homem. Ser mulher é muito chato, ser mulher é muito chato mesmo. Ser mulher dá trabalho, ser mulher é uma bosta, sinceramente. Eu queria ter nascido homem, porque daí era muito mais fácil. Homem sofre menos, tá? Ser mulher é muito complicado, cansei dessa vida. Se eu pudesse, eu virava... Caralho. Se eu pudesse, eu virava homem. Virar mulher não, ser mulher é chato. Cansei dessa vida. Né, Dolly? Olá, Dolly! Você tá aparecendo no vídeo, meu amor! Vamos, Dudó, no parque? Vamos no parque, Dudó! Meu Deus, que lindo! Olha! Oi, tô cheirando iPhone! Oh, que bisco lindo! Ah, então tá bom. Então tá bom, terminar o óculos no estilo aqui. Terminar o óculos estilosa. Deixa eu pegar aqui e colocar. Coloquei. Pronto, virei fabulosa agora.
Eu e uma celebridade. Deixa eu me arrumar aqui um pouquinho, que vocês me merecem, né? Que eu fique bonitinha. Então, tô arrumada agora. Que linda eu com uma flor vermelha.